alguém. Agora eu já fiz aqui um pra cada agora, viu? Transmitindo para todo o Brasil a vlog do Raio Louco. Vem comigo e agora a gente vai lançar aqui a segunda remessa, galera. Preparar com vocês aqui. Churrascão bem louco. Vem pra mão, Russo. Vem pra mão. Pra minha mão bebendo. Agora vem pra minha mão trabalhando, vem, Russo. Tá aqui, galerinha. Fazendo em crocante com areia, viu? É a pior coisa. Vem pra mão, vou começar aqui, ó. Ele dá pra mandar direito. Não nem cortar. Fazer misto com a gente é ruim. Tá ficando uma bosta. Onde tá indo? Fica, porra. Isso não fica, galera. Acho que o certo vai ser um de um e outro mesmo. Esse é o Largado de Lombrados, celebrando a vida. Vivendo um sonho, meu irmão, lombrando tudo. 24 horas. Vou mandar outro aí, Rô. Esse aqui vai ser gordo. Pode se aproximar se quiser. Vem. Aqui tá bom. Tá bem, tá beleza aí? A galera vem bonita. Estão quebrando. Para todos os loucos aí da Europa. A galera que lombra tudo 24 horas. Para todos os loucos do Brasil. Largados e Lombrados. Vivendo um sonho, meu irmão. Tá bonito, hein? Vem, Russo, aqui, salzinho. Agora um pra você, Russo, agora. Pega a mão, tá pegando a mão? Pega o fogo lá, sai dessa posição e pega o fogo lá pra galera. Chega lá, dá um fogo aqui lá fazendo. Chama lá bem pertinho pra galera ali. Eita porra! Vem pra mim, Russo, vem. Esse quebrou, né? Vou botar aqui.
Vem comigo aqui, viu? Tá pegando? Vou mandar, hein? E aí, galerinha, bom, aqui tem uma chamuscada, viu? Aqui tem até uma queimadinha ali. Agora eu já fiz aqui um pra cada agora, viu? Isso aí fiquei bastante foda, botei quatro aqui. Um pra mim, um pra Russo, um pra você e um pra ela. Botei quatro. Aí galera, fechando aqui. Aqui. Botar só a cebola em cima, né? Pra ficar batendo. Quando ele ficar pronto, a cebola, deixa eu lavar aqui. Vamos ficar crocante daqui. Rejeitado na escola, por não ter o din-din. Zero show e também zero autoestima. Nunca fui um aluno tão bom, mas sempre tive disposição. Isso eu de domínio, eu não era mais um na multidão. Mesmo sabendo que eu tinha o dom, sempre mantive o pé no chão. Várias quer sentar, mas eu não tô afim. Já tem vários pra sugar meu dinheiro, yeah. Não me esquece de onde eu vim.